pergunta a Luna faz. Por que a luz acende? Cadê a estrela cadente? Porque a gente perde dente. Será que existe duende? Dá pra andar de trás pra frente, abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta a Luna faz. Esse é o show da Luna. Luna, Luna. Globe, Globe. Tava com muita sede. Eu também. Xiii, eu acho que o Cláudio ainda tá aprendendo a usar o canudinho. Tão azul e tão cheio de tubarões e baleias e peixinhos. Tem muito peixinho morando no mar. O que os peixes comem, Luna? Algas. E o que eles bebem? Água. Os peixes bebem água? Sabe que eu não sei? Será? Ei, espere por mim. Será que dá pra ver daqui se eles estão bebendo água? Eu acho que não dá. Será que os peixes bebem água? Eu quero saber. Eu quero muito saber. Eu quero saber por que o gato mia. Verde por fora, vermelha por dentro é a melancia. Eu quero saber, não quero. Quero saber pra que que serve a lua. Eu tenho tanta pergunta, por que que a fuga pula? Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo eu vou descobrir. Júpiter, Júpiter! O baldinho! Preciso do baldinho! Precisamos de um pro nosso experimento! Obrigada, Júpiter! Agora vamos pegar o nosso peixinho. Pega um bem colorido, tá, Luna? Conseguimos! Legal! Se ele sentir sede, ele vai beber tudo isso de água? Tudo, tudo não. Mas se ele beber um pouco, a gente vai saber. Eu acho que ele dormiu. Mas ele tá de olho aberto. Vai ver, ele dorme de olho aberto, igual aquele amigo do papai. A água não tá baixando. Talvez ele esteja sem sede. Vai ver, ele precisa de um canudinho. Acho que ele não gostou do meu canudinho. Ele também não gostou do seu. Ou ele não sabe usar o canudinho, que nem o Cláudio. A
gente vai te colocar de novo no mar, viu, peixinho? A mãe dele deve estar preocupada. Tchau, peixinho! Tchau, tchau, peixinho. Foi embora. É, e a gente nem descobriu se eles bebem água ou não. Mas eu sei de um jeito muito, muito legal mesmo de descobrir isso. Vamos fazer de conta que a gente era peixinho. É! Preparados? Uhum. Então, aqui vamos nós! Somos peixes e é legal. A água nem tá tão fria. Vamos procurar um tubarão. Onde será que eles ficam? Uma estrela do mar. Que linda! O Claudio tá com medo do cavalo submarino. É cavalo marinho, Júpiter. Se o mar é a casa dos peixes, deve ser a casa do tubarão, né? É sim. Olá, tem algum tubarão aqui? Encontrou o tubarão, Júpiter? Não, eu acho que ele saiu pra almoçar. Bom, nesse caso é melhor a gente sair logo daqui. Vai que ele não comeu sobremesa. Olha, peixes! Muitos, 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 muitos peixes! Olá. Olá! Que tipo de peixe é você? Ela tem orelhas. Que peixe mais estranho! Mas todo mundo tem orelha, né? Minhas orelhas sumiram. As minhas estão aqui. E meu rabo também. Hã? O que é isso aí? Ah, são minhas Marias Chiquinhas. Peixe Maria Chiquinha? É cada peixe que me aparece. É Maria Chiquinha. De que cardume vocês são? A gente acabou de chegar. Da praia. A gente queria beber água. Onde tem um copo? E os canudinhos? Acho que essas peixinhas são bobas. Somos novos aqui. A gente não conhece o fundo do mar direito. Me desculpe, mas é que a piada desse peixinho foi muito boa. Aquela outra do canudinho também foi ótima, vai. É, tá bom, vai, empatou. Piada? Conta pra gente também, eu adoro piada. Vocês não bebem água? Bebemos sim, mas a gente não precisa de bebedor. Nem de canudinho. Tem muito peixe no mar de várias espécies e cores. O planeta Terra tem mais água do que terra. Devia até se chamar Planeta Água. Então tem muito peixe. Uhum. E todos bebem água? Vem com a gente. Tem onda e areia. O que tem no mar? Peixe, barco e sereia. O que tem no mar? Tem sal e litoral. O que tem no mar? No mar tem muito sal. Então o peixe é salgado? Nosso corpo tem menos sal que o mar. E pra não desidratar, o que a gente faz? Bebe, bebe água do mar. Bebe, bebe água do mar. E quando o sal é demais, a gente abre aqui atrás. Tchau, tchau, sal a mais. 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 Os peixes do mar bebem água. Essa é a melhor experiência de todas. Vem, vamos nadar até o Recife de Corais. Ai, a água lá no Recife é tão quentinha. Será que tem tubarão? Uhum. Tudo bem por aí? Vai, pai, me põe de volta. A gente vai ver o tubarão. Nossas amigas peixinhas vão levar a gente no Recife de Corais. Puxa, bem agora que a gente ia comer um super sanduíche. Sanduíche? Vamos apresentar o show dos peixes pro papai e pra mamãe? Vamos! O que
canhão da areia. O que tem no mar? Peixe, barco e sereia. O que tem no mar? Tem sal e litoral. O que tem no mar? No mar tem muito sal. Nosso corpo tem menos sal que o mar. E pra não desidratar, o que a gente faz, peixinho Júpiter? Tubarão Júpiter. Bebe, bebe, água do mar. Bebe, bebe, água do mar. Bebe, bebe, água do mar. Bebe, bebe. E quando o sal é demais, a gente abre aqui atrás. Tchau, tchau, sal a mais. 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 Sumiu! Você viu, Cláudio? Ele corre de lado. Por que será que o Siri anda de lado? Como será que ele faz isso, Cláudio? Será que ele também sabe andar pra frente? Ai, são tantas perguntas! Ei, também quero brincar de Siri!